uns croissantzinhos aqui. Dá mordida. Tomando nosso cafezinho da manhã. Então, meninas, nesse primeiro restaurante a gente gastou R$45, né, nesse pulo do gato. É na feirinha mesmo, onde desce para os guarda-chuvas ali, né, na galeriazinha. Então, vocês encontram lá, é uma lanchonetezinha muito gostosinha, a gente comprou... E aí a gente comprou uns croissants e um refrigerante, acho que dois até com leite, né? Gostoso. R$24. É tudo gostoso, sim. Eu tenho aqui ao leite. É isso, sim. Deve só assim, a unha. Você leva o carro? Não, eu acho. Obrigada. Ah, é? Gente, olha que delícia. Mô, cuidado que tem vidro, mô. Mô, as xícaras. Eu quero um. Um carro de chocolate. Não, depois a mamãe compra. Eu já peguei um desse. Eu quero esse aqui. Tem um zumbi. Ai, gente, me apaixonei. Olha só que lindo. Pietro, vem pra cá. Gente, que lindo, ó. Uns trenzinhos. Ali tem um negócio. Acho que é um negocinho de estação, ó. Que bonitinho, ó. Tá vendo? Meu pai já tá lá em Patinho. Que linda. Né, amor? No centro do bairro Capivari. Onde tem o bonde não, é o teleférico. Aqui tem a roda gigante, né? É, até que é fechadinha, até que talvez possa ser que não dê medo, né? Mas eu não vou, não. Deixa eu subir de carro mesmo. Ó, tem umas lojinhas com umas coisinhas. Eu quero uma blusa de crochê. Acho que é... Vamos subir... Ó, o teleférico. Mas eu não tenho coragem de subir nem descer. Se eu não me engano, é R$40, tá, gente? Pra subir e pra descer. Aí você paga um valor fixo aí, você sobe. Quem tem coragem, né? Porque eu não tenho coragem, não. Então a gente vai subir de carro, cara, do cavalo. Cavalo grande. Ó, aqui tem bastante. Ó, fizeram um guarda-chuva também, ó. Olha lá, ó. Fizendo um negócio de guarda-chuva também. Bom, chegamos agora no Morro do Elefante. Dá pra subir de carro ou de teleférico. Mas a gente subiu de carro. Vamos ver como que é. Uau, uau. Uau, uau. Tá cuidando do carro, uau, uau. Essa máscara. É. O estacionamento aqui é de 10 a 5 reais. Gente, ó, dá pra tirar foto aqui, ó. Desse negocinho do teleférico, ó. Tá vendo? Olha que legal. A moça falou que é R$25. Ó, que bonitinho, ó. Tá vendo? Que legal, ó. Dá pra tirar foto e depois ela faz essa montagem, tá vendo? Fingindo que a gente tá caindo e tudo mais. A gente quer fazer aquela ali, ó. Tá vendo? Que legal. Bom, gente, aí vocês tiram foto ali, ó. Tá vendo? Aí vocês vêm pegar aqui, ó. E paga aqui, ó. Na hora que vocês forem ver. É R$25 cada foto. Como fica linda, ó. Tá vendo? Olha como fica lindo. Pega essa daqui pra mim. Ó, é R$25 cada uma. Deixa eu ver.
Peraí, tô gravando. Olha só que linda. Tá vendo? Nossa, ficou da hora. Ficou legal, que... né? Ó, tá vendo a mulher? A gente pensa que vai sair a foto aí, mas não. Sai da foto lá. Bonita, né? Olha ali, ó. Miara. Deixa eu ver, filho. Ó, tá vendo? Gente, que bonito. Aqui de cima dá pra vocês verem a cidade, ó. É muito alto, Pierre. Gente, chegamos aqui no Parque de Elefante. É grátis. Parque do Elefante. A entrada é grátis. Agora a gente vai entrar. Bastante coisinha legal, ó. Tá vendo? Olha lá o elefante. Olha o elefante. Olha o elefante. Chegamos no Parque do Elefante. Vamos entrar agora, tá bem cheinho. A entrada é gratuita. Cadê o cabeça? O elefante, né? Olha que lindo, né? Nossa, né? Esse aqui é um mamute, né? Não é elefante, né? Esse é o elefante. Ou é mamute. O elefante, mamute. Não vai bater foto aqui, não? Tirar foto, gente, olha que legal, ó. Bem legal também, ó, Campos do Jordão. Muito legal. Aí acho que paga pra tirar foto, entendeu? Pê, que legal, uma fonte de moedas. Quem joga uma nota de R$2, gente? É só moeda, é fonte, é pra moeda. Que vamos lá, né, ver o elefante, filho, vem. Minha sorte é trabalhar mesmo. Pra ir no teleférico, pra subir e pra descer, ó. Ele vai e volta. Ó, gente, aqui tá o valor, ó, R$40. E os R$60 o Ricardo falou que é VIP. Pra não pegar a fila. É das 9 às 6 da tarde. Olha só que legal. É bem legalzinho, mas... só tem quem não... só... hã? Tem nenhum banco duplo? A minha tá... não, só assim, ó. Dá medo, é descida mesmo. Olha a altura que é. Eu não vou, não vou, porque... ainda mais sozinha, eu vou ficar chorando. Às vezes eu desmaio. Gente, as fotos ficaram lindas. Compensa, viu? Ah, e ali eu esqueci de falar pra vocês, ali tem uma plaquinha, ele cobra R$5 por pessoa pra você tirar foto com o seu próprio celular mesmo, aí ele joga a neve, tá? Só que a gente não tirou, não. A gente pegou já essa daqui, que ficou bem mais legal, no teleféricozinho, ficou joia, show de bola, tá vendo? Aí a mulher faz a montagem na hora, ó, tá vendo? A gente já foi, ó, que linda, ficou muito show. E cada uma é R$25, tá? Bom, gente, chegamos aqui na Duchas de Prata. Ó, aqui tem bastante lojinhas, olha, tá vendo? Tem bastante lojinhas pra vocês comprarem lembrancinhas e tudo mais. É a Ducha de Prata. Então, dá pra você comprar bastante coisinha lá de comer também, os lanchinhos, cachoeira. Ai, que legal! Ai, isso daqui é muito longe. Até onde é a tirolesa, amor? Olha, gente, a cachoeira. Olha só que lindo. Que bonita. Lindo, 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 lindo. Duchas de Prata. Ali tem um negocinho pra tirar foto. Não sei se é de graça, a gente vai ver. Já vou falando pra vocês, tá bom? Olha só que lindo. A gente já veio aqui uma vez, mas acho que foi há muito tempo. Bonito. Aquela ali é mais bonita.
Desce um pouquinho aqui. Gente, todas as plaquinhas pelo jeito tem que pagar. Ali também tem que pagar. Não sei o valor, eu nem vou descer porque a... não é por nada, mas. Ali pelo menos tiram foto, né? Ó, sua foto na hora. Ah, lá no outro era a foto com seu próprio celular mesmo. Vamos subir? Vai só 100 metros de distância. Gente, a tirolesa, andar tudo isso aqui e voltar é R$30, tá? Pra quem quiser ir. Ricardo, acho que vai, não sei. Mas eu não vou não, porque eu tenho medo de altura. Ó, selva. Essa é a única placa que você pode tirar foto sem pagar. Aí tira a foto lá no começo e depois paga se você quiser. Ó os gorila. Tem duas vagas de carro, então vai caber o carro do meu pai e o meu. Estamos bem aqui localizados no centro mesmo. Ali tem uma pracinha decorada de Natal, uma coisa mais linda que a outra. Nossa, depois a gente vai descer lá depois do almoço. Bom, gente, vamos entrar agora na casa, né? Continuação do nosso vídeo. Olha só que lindo. Só um bonitinho. Bem gostosinho aqui. Vamos subir. Nosso apartamento é o 12. Bora lá, bora lá. Eita, escadinha boa, hein? Pra depois nós subir 14, 12. Nossa, é aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem suíte pra nós dois, amor. Olha só. Vamos entrando. Opa, aqui a cozinha. Ligar a luz. Olha só que gostoso. Bem grandão, né? Ó, cozinha. Fogão. Olha só. Pia bem grandona. Aqui tem bastante coisa. Tem mais coisa do que na Arraial do Cabo, a casa. Tem micro-ondas. Geladeira. Tá vendo? Aqui tem, acho que uma porta. Acho que é... uma portinha aqui, ó, pra varandinha. Olha, dá pra lavar roupa. Ai, que delícia. Ai, que gostosinho. Ó, Pietro! Uhul! Vou lá mostrar pra vocês. Vou lá buscar ele. Tá, vai lá. Bom, aqui... olha. Olha a mesa. Que mesão, gente. Vou comer bastante coisas aqui gostosas. Olha só como é amplo aqui, bem grandão. Ali tem uma lareira, só que não sei se é de verdade, né? Na foto parecia de verdade, mas acho que a bolsa deve ter fechado, sei lá. Acho que é de verdade, sim. É só foto, né? Olha! Que legal! Acho que é fechadinha, né? Bonitinha. Televisão. Aqui temos mais uma área gostosa de lazer pra gente ficar. Repousar e tudo mais, olha, tá vendo? Sofazinho gostoso. Só deve ser maior o sofá pra sala, né? Petinha, as crianças vão adorar correr por aqui. Gente do céu. Primeiro banheiro. Nossa, a casa é enorme. Foi a maior que a gente pegou. Primeiro banheiro. Gente, já vai deixando o seu like aqui embaixo. Esse é um tour pela casa onde a gente vai ficar aqui em Campos do Jordão, né? E olha aqui é o primeiro quarto. Deixa eu acender a luz pra você. Duas camas de casal. Oh, solteiro, desculpa. Tá botando travesseiro, né, moça? Travesseirinho. Tá botando, ó. Tem um guarda-roupa. Onde você pode guardar. Ah, tem mais coisas aqui. Tem mais coisinhas aqui, ó. Tá vendo? Tem bastante. O guarda-roupa é bem legal, ó.
Tá vendo? Bem grandão, dá pra guardar bastante coisa. Ó, o corredor, segundo banheiro, grandão, ó. Tá vendo, gente? Que lindo. Ó, com box. Bem grandão. Quarto do casal. Que delícia. Olha só, também tem o guarda-roupa, né? Tem coisas aqui dentro também. Olha só. E uma vista também lá pra fora. Cama bem grandona. Bem grandona mesmo. Aqui é bem grande, viu, gente? E tem um outro quarto também, que é de casal. Olha só que delícia. Acho que esse aqui eu vou ficar comigo com o Ricardo. Tem a suítezinha aqui, ó. Dá pra tomar banho, ó. Tá vendo? Esse é meio do Ricardo. Olha só como é grande. Tá vendo, Pietro, como é grande? Nossa, olha só. Você viu? Meu Deus, olha, dá pra brincar muito. Imagina a gente com uma casona dessa. Agora a gente já tá trazendo as coisas, ó. É bem grande aqui, né? Estamos nos instalando aqui, por internet. Só a pilha aqui. Não veio com pilha e contorno, não dá pra ligar a televisão. Eu só tenho. A bagunça que já tá aqui, já. Gente, que casa gostosa pra alugar, tipo, pro Natal, pra fazer uma mesa bem farta, gostosa, né? Agora a gente vai no mercado comprar comida pra gente comer, pra fazer pras crianças, marmitinha. Como que é a música da Patrulha Canina? Vai, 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 vai. Patrulha Canina, arruma essa calça. Aqui, ó, no Pão de Açúcar. Compramos algumas coisinhas que a gente esqueceu de trazer. Mas deu R$60. Nossa primeira comprinha. Bora lá. Bom, gente, a gente fez uma comidinha aqui gostosa. Bom, a gente não, né? A gente foi lá no mercado comprar e minha mãe que fez. Pra gente comer aqui, ó. Coisinho. Tudo fresquinho, ó. Nosso primeiro rango aqui em Campos do Jordão. Tem o feijão também. E ela fez essa mesinha aqui, ó. O povo tá tudo se aconchegando aqui, gente. Porque tá frio. Tá esse solzinho assim, mas tá frio. Ei, mulher. Aí tá friozinho, estão querendo dormir, ó. Vocês vão comer fondue hoje, hein?